O que aconteceu, velho? Nunca tem trânsito aqui. Que O que foi que aconteceu, meu filho? Ô louco, tio! Não dá nem mais rápido aqui, mano. É buraco demais aqui nessa parte. Olha o tamanho do buraco, aquela terra, né, velho? Será o quê? Ponte garrafada? Ajuda o Tó, caralho. Ih, rapaz. O negócio tá feio. Descer lá na ponte, tá ligado? Aí tá tudo parado. Sim, coisinha. É a nossa buzina, tá ligado? Mano. Fala, cambada! Pegou um susto. Eu sou o Torres, hein? Também tô te acompanhando aqui de Marabá do Pará. Sucesso pra nós aí nessa caminhada do YouTube. Acompanhando aqui teus vídeos tudinho, hein, moleque? Sucesso aí pra nós aí. E é nóis, e valeu. Falou. E aí, fi? Como é que tá? Só na manhã, só na praia. Te mandei mensagem esses dias, pô. Ô, oh, chegou. Você viu, não? O que será que foi isso aí, moço? Ah, louco, o fluxo desse aqui, mano. Foda que aqui, tá ligado? Não tem como fazer corredor, que aqui tem muito buraco, velho. Bora 185. Porra, esse 185 tá foda. Caralho, agora fodeu, agora que não tá passando mesmo. Caralho, tio. Fizeram duas pistas aqui, mano, não tem nem como passar. Ou dá pra passar? Só aqui, mano. Só baforada a cara, tá ligado? Caralho, tio. Tá que pariu. Os caras indo pela grama, tá ligado? Porque o bonito aqui que meteu o carro ali e fudeu tudo. Pô, esse cara aqui, ó, estragou o negócio aí, pô. Eita, meu Deus, olha aí.
É doido, você é a pressa de ir embora. Caralho, tio. Tá que pariu, velho. Porra, bicho, cara ruim de jogo ali. O cara não quer sair não, pra gente passar não, velho. Moto pra caramba querendo passar, o cara. Pô, só dá uma resinha, encostar um pouquinho ali, dá pra gente passar. Mas é assim, mano. Passar logo. Passar dele logo aí, mano, que ele vai fechar de novo. Vai fechar de novo. Porra, é foda, velho. Já que por ali não dá, ó. Dá não, os caras estão muito encostados, os caminhoneiros. Não vai passar não, pô. O pneu dele já tá encostado ali, ó. Hã? Não, mas o pneu dele tá encostado ali já, ó. No meio fio, não vai sair não. Amigo do céu. Passa dele aí, pelo amor de Deus. Vai, mulher. Tem que passar ele aqui, pô. Aí, ó. Tem que passar ele agora aí, ó. Ele vai fechar ali de novo. Porra, velho. Porra, bicho. Não dá não, né? Vai, vai, mulher! Porra! Porra, o cara fica empatando tudo, moço! Ó! Oh. Vai, filho. Vai que dá. Caralho, os caras estão passando mais pano aqui também. É doido, mano. Que sufoco da porra. Nós passa, mano. Tu é doido. Cara, esse caminhão aqui, tá ligado?